Fala galera, Russell Player aqui trazendo mais um vídeo para vocês e dessa vez estamos aqui novamente no Survival, estamos de Tyrannosaurus Rex, eu e um outro carinha aqui, vou dar um gritinho aqui pra ele, ó. Vou dar um gritinho de volta. Estamos tentando sobreviver aqui no Survival, vamos ver se a gente consegue, porque tem o Acro também ali atacando todo mundo e tem esse grupo de T-Rex que não deixa a gente chegar perto porque tem algumas regras. Opa, estamos sendo ameaçados, ameaça de volta. Ameaça de volta. O cara tá querendo brigar com a gente? Mas credo. Ameaçaria aqui, fera. E é uma família ainda. Tá chovendo bastante, como vocês podem ver. Vamos atacar um deles? Deixa eu ver. Aquele ali, ó. Aí, Bodhi. Vou pegar o filho deles. Aí já era, filho deles. Deixa ele com a perna quebrada aqui. Deixa ele com a perna quebrada. Ameaçando. Cuida as costas. Opa! Pulou por cima. Ali. Ai, quase peguei. Tá, já era. Deixa ele, deixa ele. Ameaça, só ameaça. Tenta expulsar. Vai pra lá. Vai, ameaça ele. Vai pra lá. Vou tentar comer aqui, não consigo. Aí. Aí, ó, perfeito. Come, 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 come. Ameaça ele. Tem que ameaçar. Pra ele sair. Aí, outro ameaçando. Boa. Come. Conseguimos pegar o filhotinho, pelo menos. Ai, caraca, Teresina. Ai, caraca. Eita, essas drift aqui é sinistra no servidor gringo. Eu acho que faleceu. Ah, não, não faleceu não. Tá, o Teresina passou, beleza, vamos voltar ali. Vou ameaçar pra eles saírem. Vai pra lá. Vou ficar olhando em volta porque tem aquele Acro que tá atacando todo mundo que vem pelo caminho. Ok. Tá, por enquanto em volta tá tudo livre. O cara tá em posição de bot olhando pra mim. Vou dar um corridão nele. O outro é um corridão. Ô, tu tô mordendo? Vou morder aqui, ó, pra dar sinal que. Que eu não quero brincadeira. Se ele vir pra cima, vai ter. O outro tá gritando socorro ali. Tá, tem um porta lá. Ei, caraca! Ah, não, vamos pegar. Ah, ele me mordeu, então vai ter. Tá, o amigo dele já era. Matei aqui o amigo dele. Vamos pra lá. Vou comer aqui as carcaças. Já tô 100% na verdade. Mas o bom agora é que a gente pode proteger essas duas carcaças que são nossas, né? O cara tava muito próximo aqui das nossas carcaças, então a gente podia atacar ele. E o outro do grupo dele nos atacou, aliás. Tanto que eu tô com sangramento aqui agora. Vou deitar e recuperar um pouquinho. Olha quanto sangue em volta aqui, caraca. Calma, estou bem, fêmea. Estou bem. Essa aqui é a nossa fêmea. Ué. Ih, lá vem um trike bolado. O outro Uta vai querer revenge, provavelmente, né? Uma vingancinha. Então vamos ficar atento. Pode ser que ele venha com outro grupo. Um grupo maior. Tem essa possibilidade. Tá o trike ali. Aí, acabou o sangramento. Perfeito. Eu acho que eu vou ali tomar água. Vou chamar aqui um amigo. Vou mandar amizade pra ele. Apertar F. Entendeu? Aí, ó, vamos lá. E parou a chuvinha, né? Uma coisa boa. Ali que tá a água. Tem uma outra família de Uta em cima da pedra ali. Eu acho que é outra família, pelo menos.
E tem os T-Rex feridos, caraca. Aqui é mais ou menos a reunião dos dinossauros, né? Tem carnívoro, herbívoro. Olha o tamanho do Ostra, cara. Gigante. E tá cheio de carcaça aqui, aliás. Mas não é o nosso território aqui. Aqui é o território do Tiranossauro. Os dois ali. Estão meio que comandando. Cadê o Linusitrike aqui atrás? Ok. Opa! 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 Ai, caraca. Esse aí é o acro perigoso. Ó. Pode ver que ele meio que vai atrás ali. É de bobeira. Tem um filhotinho aqui, ó. Olha ali. Será que vai rolar um fight? Sei não, hein. Já tô indo. Aí. Vamos ficar com as nossas carcaças aqui. A gente conseguiu. Fizemos uma boa caçada, na verdade. Conseguimos aqui as duas. Vou deitar agora e ficar descansando. Enquanto isso, olhando sempre em volta, né? Ficando atento. Ô, carno vindo, rapaz! Ô, carno vindo! Vai pra lá, carno, vai pra lá. Já tem um carno se aproximando aqui. Meu outro amigo tá ali. Ele tá mandando amizade, mas a gente não quer amizade. Ameaçou, vem então. Ameaçou, vem. Se ameaçou, porque que é fight? Então vem. Toma, mordido. Esse aí tomou duas mordidas. Se ameaçou, é porque ele quer. Olhando em volta pra ver se não tem nada, não. Ah, tá com sangramento, amiguinho. Isso, vai pra lá. Foge, isso mesmo. Foge. Ih, se prendeu na pedra? Se prendeu na pedra? Na pedra não, na árvore. Tá, foi pra lá, beleza. Aí conseguimos afastar o Carnotauro que tava vindo aqui pra cima. Vou lá tomar água. Talvez ele vai chamar amiguinhos, né? Vamos ficar atento. Não, na verdade eu não vou ficar deitado, eu vou ficar em posição de bote aqui, ó. Vai saber, né? A qualquer momento pode vir algum dinossauro, que nem o Carno. Opa, Carno já tá voltando, maluco. Esse Carno, ele tá muito abusado, vamos ter que pegar ele. E as nossas carcaças estão aqui, ok. Será que vai ter uma carcaça de dois jovens T-Rex ou uma carcaça de Carno? A mais aqui. Vamos tentar pegar ele ali, ó. Vou sair do mato aqui e pegar ele. Nossa, ele mordeu. Mas nem tirou dano. Cara, a gente não deu sangramento nele nas três mordidas, contando com essa que eu dei agora. Aí se afastou, beleza. Oh, tá vindo um cara a toda velocidade aqui! Eu acho que é o amigo dele. Ah, meu amiguinho. Ah, ele deu toda a volta. Eu vou deitar aqui porque já tá ficando um pouquinho vermelho ali em cima. E a gente tá com sangramento também. Mas eu acho que vai recuperar rápido. Ó, tô ouvindo o cara dando amizade pro outro lá. Será que eles vão vir pra cá? Sim ou claro? Estão combinando lá, galera. Dá pra ver eles abaixados daqui, ó. Lá no cantinho. Tô vindo abaixado. Ei, agora sim. Agora fechou. Ó, ele vai vir do mato aqui, aliás. Deixa eu me levantar. Tá, correu pra lá. Ó, tá vindo. Tá vindo, mas eu já me recuperei um pouquinho mais. O outro tá aqui atrás, ó, certeza. Tá aqui atrás no mato, aqui, ó. Acertei, absoluta certeza que ele tá ali. Xantungas estão vindo pra cá, ok. Acaba logo esse sangramento. Eu vou deitar. Só pra atrair o outro carne. Enquanto isso, meu amigo tá me protegendo aqui, né? Minha fêmea. Minha female. Tá vindo um ala toda velocidade sinistra de lá da montanha. Correndo. Junto com o Alberto. Opa! Tá vindo o carne. Vou mandar um socorro aqui. Ai, caraca! Que susto! Socorro, manda um socorro aqui pros Shanks.
Chantz, help me. Help me, Chantz. Tá, os Chantz me ignoraram completamente. Ok. Outro cara desapareceu, não sei onde foi parar. Será que o Alberto vai pegar o carne ali? Tá indo pra cima dele. Tá, mas eu vou deitar aqui e ficar recuperando. O bom é que agora o carne eu tô ocupado com o Alberto, então... A gente tem uma chance... Ó, até foi embora. Tem uma chance pra recuperar agora, toda a vida. Bom, ficar aqui deitado, né, recuperando. O outro carne tá lá em cima, lá. Eu sabia que ele, tá, ele ia estar aqui perto do mato. Mas ele tá lá longe dessa vez. Caraca, tá ficando muito vermelho em volta, velho. Muito vermelho e tô com um desangramento ainda. E o Alberto tá querendo ir na nossa carcaça ali. Parece que o Carno foi embora, os Chantz expulsaram ele. Os dois Carnos, aliás. O outro tá lá ainda parado. Tá, expulsou um Carno e o outro tá lá parado ainda, é isso. E o Alberto tá tipo... Vou dar aquela carcaça ou não? Ih, olha ele! Perseguição. Perseguição aqui, ó. Olha o tamanho do Alo, velho. O Alo não consegue correr direito. Ai, minha tura. Ah, não, fechou. Ih, fechou e eu não posso me levantar porque eu tô com sangramento. Fechou, fechou. Não, calma, calma. O cara tá muito machucado, velho. Não! Ah! Não! Não! Ah, socorro! Socorro! O cara tá muito ferido, olha isso. Eita. Acabe esse sangramento logo. E pior que tá vermelho em volta. Caraca. Olha o meu machucado. Olha como eu tô machucado. Olha isso. O outro alo tá ali em cima, mas vou ignorar. E os acros, eles querem caçar, velho. Eles querem caçar. Eles querem caçar. Aí travou. Eita, voltou. Ah, eles estão me caçando, o acro. Ah! Nossa, vamos pegar. Aí, morde, morde, morde. Morde ele, morde ele. Ai, ficou bugado na pedra. Ai, não, ficou não. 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 Vou morder. Tô mordendo o rabo. Toma essa. Ah, só tô... Não, já era pra mim. Já era. Não. A gente foi caçado por uma família de acro. Mas bom, galera, a gente vai ficando por aqui. Então espero que vocês tenham gostado, se divertido. Por favor, deixe seu like, comentário e se inscreva no canal, caso ainda não for inscrito. A gente tentou sobreviver aqui, não deu muito certo, mas pelo menos a gente conseguiu fazer umas caçadas aí naquela família de Uta, que a gente conseguiu sucesso e quase, quase no Carnotauro. Mas bom, então é isso, não esqueça de deixar o seu like, se inscrever no canal e principalmente deixar os seus joinha, porque fazendo isso você ajuda o canal a crescer ainda mais e ativando o sininho também, para receber as notificações dos próximos vídeos. Valeu, até mais e fui!